partir do momento que começamos a pegar esse time de frente a frente, velho, os caras começou a nos respeitar. Vontade, entrega, coragem, um time corajoso, um time agressivo, agressividade, velho, cobriram nos olhos com amor, porque isso aqui é o sonho nosso, eu amo o que eu faço, e vocês também, velho, hoje tem que ser a melhor partida nossa, velho. A bola vai rolar para América e Corinthians, no momento que a gente acompanha a entrada do gramado, América e Corinthians. 27ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A 2022, você acompanhando mais um jogaço aqui na TV Coelho, meu filho. É do América pro Americano, você acompanhando mais uma transmissão totalmente parcial. Aqui é Coelhão, meu filho, a gente junto vai acompanhando o nosso time. Adentrando o gramado do Independência, o gigante do Horto, a galera fazendo a festa na arquibancada. As torcidas fazendo a festa. Aqui no Independência, a gente vai vendo a garotada entrando com os jogadores também. Legal demais aí. A garotada que tá voltando a entrar no campo com os jogadores aí depois desse período pandêmico. A gente vai vendo. Legal demais a alegria da criançada de perto, ao lado do seu ídolo, acompanhando o jogador do seu time. É legal demais esse momento. Autorizar a saída de bola, que vai dar saída de bola, é o time do Coelhão. Autoriza o juiz, rolou a bola aqui no Independência, tá valendo pra você, ligado conosco aqui na TV Coelho. Bora, Coelhão, bora juntos! Fez o domínio, recuperou a bola para o América, agora botou na frente para o Felipe Azevedo, vai buscando contra-ataque pela esquerda, o Coelhão, a bola dominada com o Felipe Azevedo, deixou para o Benítez, saiu da marcação, botou na perna direita, o passe com estilo, deu um tapa na bola, nojento no meio campo, fez o domínio, o Alê, vai chegando pela ponta direita, agora o Coelhão, o cruzamento sai, vamos ver quem sobe, o Mastriani, ajeitou, Juninho! Primeiro não deu, na segunda também não, mas na terceira, meu filho, Juninho de cabeça estufa a rede do Corinthians. O Coelhão tá na frente e quem faz a festa aqui no Independência é a nação americana. Agora no placar, 1 pro América, 0 pro Corinthians, Estevão. O cruzamento do Alê encontrou o uruguaio Gonzalo Mastriani, muito bem posicionado. E aí não foi qualquer cabeceio, foi, é o cabeçaço. Buscando o Juninho, que penetrou livre como um raio, estufou as redes do goleiro Cássio, jogou o Cássio para dentro do gol. E é isso aí, 1-0 para o América, o América martelando desde o início da partida e vem merecendo essa vitória. Juninho volta a marcar o primeiro gol dele em 2022. Isso, ó, Juninho! Vitória importante, eu acho que desde o primeiro minuto a gente jogou para vencer, merecemos a vitória, né? Deus foi bom demais com a gente hoje, persistimos até o final e conseguimos uma bela vitória. Agora é pensar nos dois jogos fora de casa para conseguir somar pontos, buscar esses 45 pontos primeiro, depois coisas maiores aí, quem sabe. Valeu. Valeu, Juliano. Feliz, eu acho que eu sou um jogador que tem mais oportunidade de gol no grupo aí, talvez. E é o meu primeiro gol no ano, né? Então esse gol ele representa muita coisa para mim, eu sou um cara que me cobro muito.
né? Mas eu tô muito feliz, cara, né? Mais do que o gol é a vitória também, né? Uma vitória importante, 9 jogos sem perder dentro da competição, então tem que valorizar o nosso grupo, quem se esforçou para montar o grupo também, né? É muito maior do que o Juninho, é muito maior do que um outro jogador, né? Que é o América acima de tudo. E a gente viu que tem uma dedicação especial pro gol, né? Tem, minha esposa tá grávida, né? Segundo filho nosso. E minha filha fazendo aniversário hoje também, né? Então, Raul Cáceres também. Então é para todo mundo aí, pro torcedor, pro América, todo mundo. Valeu, valeu. Dar os parabéns a todos, não só pela vitória, mas pelo empenho, pela dedicação, pelo gosto de ver, tá? É assim que nós temos que continuar.